A disputa para a segunda posição agora para aqui. Passa para a linha da chegada, a disputa para a segunda colocação. E já vai tirando. Virada para a direita, Fabio Barqueiro. Essa é a final do Pedro preparando também os pilotos. Marinho. Entre Marinho e Lão Valentino. Está o negócio de segundo e terceira posição. Volta. Marinho está segundo. Lão Valentino terceiro. Aí está o Lão.